Professor, primeiro parabéns pelo resultado, né? O Amazonas com boas jogadas, uma imposição muito bem maior do que do Pouso Alegre, só sofreu esse final de jogo aí por conta de um a menos. Mas analisando o geral do seu time hoje, o comportamento em casa, depois de duas rodadas quase jogando fora, como é que o senhor avalia o seu jogo hoje? Fizemos um grande jogo na minha avaliação. Primeiro tempo a gente estava muito bem na partida. Fiquei até incomodado tirar o Xavier, porque ele estava bem na partida, mas eu não poderia ficar com dois volantes pendurado com cartão amarelo. Acho que não gosto de falar de arbitragem, mas... E não estou nem falando que prejudicou o Amazonas, acho que prejudicou as duas equipes, né? Mas enfim, vamos falar do jogo. A equipe sólida, a equipe construindo, tivemos chance logo no início do jogo de fazer um gol de cabeça com o Luan, várias oportunidades criadas. O Pouso também teve, a gente não foi muito superior na partida. Eu disse para os atletas que esse seria um dos jogos mais difíceis, porque na nossa avaliação, que a gente era... assiste a todos os jogos, a equipe do Pouso, o que ela joga, o que ela produz, não condiz com a pontuação que ela tem na tabela, na minha opinião. É uma equipe de estar no G8 pelo que produz. Agora, nossa equipe foi sólida, os jogadores de lado bem na partida, Hermel e DG, defensivamente muito sólido, a mudança no intervalo, como eu falei, o Jimenez entrou mais pela questão do cartão amarelo, mas o Jimenez entrou muito bem na partida. Início do segundo tempo, com todas as ações do jogo, conseguimos o segundo gol logo no primeiro toque na bola do Juan. Conseguiu deixar o Luan na cara do gol. E, importante, feliz pela vitória, feliz pela campanha, mas o campeonato segue. A gente sabe, a gente não se empolga, o campeonato é muito traiçoeiro, muito difícil, mas o momento é muito bom e a gente tem que trabalhar cada vez mais para melhorar isso. Professor, próximo jogo contra uma equipe também muito conhecida da torcida amazonense, Paysandu, joga em casa, né? Em situações opostas, assim como jogou hoje em frente à equipe do Pouso. O trabalho vai dar continuidade agora na semana? Alguma diferença? Estão pensando em algo diferente para enfrentar o Paysandu? Nada. A gente mantém sempre a mesma intensidade de treinos, a gente não alivia, os jogadores sabem disso. Já falei no final ali agora na hora da oração, que terça-feira vou dar uma folga para os jogadores na segunda, que eles merecem, todo mundo merece. E terça-feira é alta intensidade. O grande diferencial da nossa equipe é o grupo. Por que o grupo? Porque é só vocês olharem as escalações. Não era do meu feitio, que acompanhou ano passado, mas eu tô mudando porque é jogador pedindo passagem, jogador pedindo oportunidade, quem tá saindo não é que tá mal, mas os caras estão bem na partida. A competição interna, o dia a dia, para quem acompanha os nossos treinos, é absurda. Enquanto eles mantiverem isso, o sucesso é garantido? Não. Mas a margem aumenta muito. Aumenta muito, quando tu tem o dia a dia competitivo como a gente tem. E o Paysandu é uma grande equipe que trocou de treinador, agora um treinador muito experiente, que é o Hélio dos Anjos, acostumado com a competição. Perderam na estreia dele, mas o Hélio não teve tempo de organizar a equipe, com certeza. Não tenho dúvidas que vai ser um jogo muito difícil, pela situação do Paysandu. Por o Hélio já tá com duas semanas de trabalho, mas a gente vai manter a nossa intensidade, eu digo para os jogadores. Eu não sou daquele cara de pedir hoje é o dia do algo a mais, hoje é o dia do 110%, não. Eu quero que a gente faça o que a gente faz nos treinamentos, os 100% deles, que está dando muito certo. Quem ganha com isso é o Amazonas. Professor, a equipe evidentemente chama atenção, né, pela liderança. A gente tem uma janela abrindo agora. Como o senhor, como comandante, comissão técnica, Amazonas estão encarando essa janela, possibilidade de perder jogador, possibilidade de chegada, como é que vocês estão encarando essa semana que está por vir? Abriu a janela já? Amanhã. Eu vi que a Larissa postou, né, Larissa? Até me assustei na hora ali. Que eu nem... É internacional já, professor. Eu não acompanho muito já nem pra Larissa, mas eu vi que antes do jogo, acho que eu tava lá no hotel, eu vi que a Larissa postou. Eu já falei, meu Deus. Mas, gente, isso faz parte. Faz parte. Eu tô muito tranquilo. Hoje não jogou o Sassá, jogou o Luan. O Luan fez o gol. Hoje não jogou o Jimenez, jogou o Xavier. O Hermel não vinha jogando, agora o Hermel tá jogando. Cara, tô muito tranquilo. Só disse pros atletas o seguinte... falei ontem à noite numa reunião que a gente teve no hotel e falei hoje de novo. A gente sempre tem, no nível que a gente está, a gente tem que, infelizmente, a gente ainda não está naquela situação que tu não tem que planejar o futuro. Na verdade, todos têm, né? Mas jogador de Série A, vamos ser sinceros, que eles vivem um momento. Nós não, nós temos que planejar o futuro. E eu sempre disse pra eles que nós temos que planejar o futuro. Mas o nosso planejamento aqui tem que ser de 2024. O nosso objetivo esse ano é Amazonas, 2023. Então tem que planejar o 2024, então tu tem que construir muito forte o 2023. Tu tem que ter conquistas, como a gente já teve do estadual, e ter conquista na Série C pra te ter um 2024 melhor. Seja dentro do Amazonas, seja fora do Amazonas. Mas eu vou falar bem a verdade, eu tô tranquilo. Se perder um jogador, se perder dois, se perder três, se perder quatro, se perder cinco, a gente vai pro mercado. A gente já mostrou, a gente contratou muito no ano passado. Esse ano a gente reformulou o grupo no estadual, reformulou agora na Série C. Chegaram jogadores durante a competição, agora saiu também.
É, mas, cara, de certa forma eu tô tranquilo, porque a gente estuda muito o mercado, a gente tem, né, o Matheus, o João, trabalham muito, a diretoria também, né? Então a gente, de certa forma, tô tranquilo, porque eu tenho grupo, e se sair um jogador a gente vai repor, com certeza. Posso perguntar? É, professor, falando desse grupo aí, o G1 e G2, o senhor tá muito bem servido, mas falando agora dos novos que o senhor tem, né? O Sassá tá suspenso, o Luan entrou e fez bem o serviço. Sim. Como é que fica a sua cabeça aí pra tentar escalar, pra tentar montar? O senhor acabou de falar que todos pedem passagem, então não existe... Com certeza aquele critério de, tu vai jogar mal, tu sai em detrimento do outro, porque todos ficam acima, né? Então como é que o senhor também vê essa competitividade dos dois novos que o senhor tem? Na verdade, três, né? Eu queria muito que o Betinho tivesse em condições e conversei com ele antes do jogo ali. Terça-feira agora ele vai retornar e a gente espera que ele não retorne mais pro departamento médico, porque eu acredito muito que o Betinho ainda vai nos ajudar dentro da competição. É, e quanto ao Luan e Sassá, são dois jogadores de alto nível, não só eles, hoje, graças a Deus, a gente tem competitividade em todos os setores. Isso, quem ganha com isso é o Amazonas, é o Lacerda, é a comissão, é o grupo, né? Mas a gente... É... Sua cabeça também não deve parar. Não, é, às vezes a minha esposa fala, desliga, mas não tem como desligar, porque a competição deles, eu cobro disso deles, a competição interna é muito grande, é muito forte, mas assim, ó, esse grupo aqui tá de parabéns, por quê? Porque tem jogadores que não jogam, só que eles elevam os treinamentos. Né? Então, assim, às vezes, um exemplo aí, hoje estava no banco, o Delcinei não jogou ainda na Série C. Mas para quem acompanha o dia a dia, o Delcinei leva o treinamento. Quem acompanha o dia, o Júlio Rocha leva o treinamento. Será que o PH, eu usei isso acho que na final do estadual, PH, na minha opinião, um dos jogadores mais fundamentais da nossa equipe, mais regulares da nossa equipe durante o ano inteiro. Mas por que será que o PH está tão bem? Porque ele sabe que se ele vacilar, tem o Jimenez, tem o Xavier, tem o Locatelli, tem o Delcinei, tem o Doda, que ainda nem teve oportunidade, tem o Júlio. Robertinho é meu titular no passado, não tá tendo oportunidade agora. E eles ficam bravos? Claro que eles ficam. A gente até brincou, né, cara? A gente, olha, tem uns ali que, né, eles me cumprimentam, mas eu entendo. Eles sempre falam, eu falei, cara, vocês não precisam me dar bom dia, não precisam me dar boa tarde, eu quero que respeito de vocês, que vocês entrem no campo e treinem forte. E aí eles fazem isso. Claro que às vezes eu não recebo um bom dia, uma boa tarde, mas eu tô bem tranquilo quanto a isso. A gente tem que seguir, porque é o que eu mais cobro deles, essa competição interna, mas é bom estar bem servido de atletas, e nesse caso do centroavante é uma dor de cabeça, que eu tenho certeza que todos os treinadores da Série C gostariam de ter.